Você já conseguiu todas as figurinhas da Gravidade Zero, tem certeza? Então confere aqui nesse vídeo se você perdeu algum ou se você já pegou todas. Olá, amigos poderosos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo de BKXD aqui na Gravidade Zero. E hoje eu vou ensinar vocês a pegar todas as figurinhas dessa atualização. São algumas figurinhas aqui, nem são tão difíceis de pegar. Eu vou dar todas as dicas que vocês precisam para conseguir essas figurinhas. São muito lindinhas, inclusive. Mas antes de começar esse vídeo, eu já quero que você deixe o seu like, se inscreva se você não for inscrito e ative o sininho das notificações para sempre que tiver vídeo novo você ficar sabendo. Lembrando que nessa atualização tá tendo vídeo todo dia. Vamos para a primeira figurinha. A primeira figurinha você vai conseguir assim que você escolher o seu time. Isso aí, se você não escolher o seu time, você não vai conseguir essa figurinha. Então você tem que escolher o seu time para conseguir essa figurinha aqui. Gravidade Zero, Chama ou Trovão. Essa figurinha é muito bonitinha, inclusive colocaram os mascotes. Eu achei que ficou muito fofinho. Agora vamos pegar as figurinhas do Freezing Fan. Vocês vão ter que jogar muito Freezing Fan, porque tem que ganhar as partidas do Freezing Fan. Olha, eu já ganhei uma partida, então eu consegui essa primeira figurinha. Você quer brincar na neve? Olha só, uma referência a Frozen. E aí eu vou ter que jogar mais um pouquinho aqui para conseguir essas outras duas figurinhas. Mas tá tudo bem, porque eu gostei bastante e sempre tem gente para me ajudar a vencer. Olha só, lá vai eu vencer mais uma partida de Freezing Fan. Vocês gostaram do Freezing Fan? Vocês gostaram das mudanças do Freezing Fan? O que vocês acharam? Olha só, eu gostei dessa parte aqui de cima, achei que ficou bem legal. E eu também notei que o Frost agora ele é mais resistente, a gente fica mais tempo atirando nele na hora que ele aparece. Muito legal. Agora eu terminei, ó, ganhei. Nossa, eu fui o que mais pontuou nessa partida. Vamos lá. Vou pegar aqui os meus prêmios e também as minhas figurinhas, porque eu já venci umas 5 partidas, eu acho. Vamos lá, olha só, ganhei mais 2 figurinhas. Vamos lá, deixa eu abrir aqui meu álbum. Que disputa congelante, acho que essa daqui é de ganhar 3 partidas. Deixa eu descer aqui devagarzinho, sem pressa. Tenho muita figurinha, eu tô sempre mostrando aqui como conseguir as figurinhas aqui no canal. Então, sempre fica ligado se você não quer perder as figurinhas. Olha só, vamos lá. Uma partida eu já ganhei, essa daqui. Essa daqui, que eu acho que ganha 3 partidas. Isso, olha, ela é dourada. Que disputa congelante, gostei. E a última é a mais bonita, porque ela é cromática. Não sei o que diz, olha só. Nossa, é muito linda. Venci 5 partidas no Freezing Fan. Então, bora para as 3 últimas figurinhas que são aqui na pista zero. Eu vou te dar a dica de como você conseguir 20 segundos na pista zero. Primeiro você vai pegar esse suco aqui da velocidade e vai tentar pegar um impulso, ó. Esse barulhinho que acontece, você vai tentar pegar antes de entrar na pista. Daí você bebe o suco e depois você tem que passar por todas essas argolas aqui. Você pode perder algumas. Deixa eu ver se eu vou perder alguma aqui. Talvez eu não perca, olha só. Eu não vou tentar perder nenhuma. Vou tentar pegar todas. Preste atenção onde eu tô pulando e tal. Porque aí você vai conseguir também, ó. Ah, quase que eu fiquei preso ali. Por aqui também dá certo, olha só. Eu vou pegando todas essas argolas porque ela vai diminuindo o tempo. Mas também eu preciso desse suco de velocidade para eu ir bem mais rápido nessa pista. Preste atenção onde eu tô pulando, porque eu vou conseguir fazer em menos de 20 segundos. Olha só, 14, 15, 16 e yes! Eu consegui fazer em menos de 20 segundos. E fazendo em menos de 20 segundos, eu já desbloqueio as 3 figurinhas de uma só vez. Isso mesmo. Mas dá pra você ir desbloqueando elas aos poucos, não tem pressa. Mas pega essa dica que eu te dei pra desbloquear logo ela de 20 segundos bem rápido. Olha só. Correndo contra a gravidade zero, que eu consegui em menos de 40 segundos. Vamos para a próxima, que a próxima deve ser 30 segundos. Velocidade máxima é, ó, menos de 30 segundos. E a última que você tem que conseguir com menos de 20 segundos. E eu já dei a dica para vocês, é bem fácil, olha só. Ah,
Foi difícil de conseguir essas figurinhas? Comenta aqui nos comentários. Diz aí qual foi a figurinha mais difícil de conseguir para eu saber qual foi a figurinha que você teve mais dificuldade. E se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like, se inscrever se você não for inscrito e ativar o sininho das notificações para sempre que tiver vídeo novo, você fica sabendo. Fique agora com Poreiosa, já virou moda. Tchau! E olha, gente, acho que vai ser a Superbike em breve, hein? Thank you.